Galera, o Bullet levou um banho de kryptonita, meu filho. Fica ligado no vídeo que você vai saber o que aconteceu com o Super Bullet, beleza? Fala galera, beleza? Mais uma TV com vídeo aqui pra vocês e já trazendo pra vocês o primeiro sneak peek da atualização, galera, e mostrando pra vocês o que vai acontecer nessa atualização. Sei que tô atrasado, mas tem muita gente mais atrasada que eu que nem sabe da informação e nós estamos aqui, galera, pra mostrar pra vocês o que está acontecendo. Então, galera, mostrando aqui pra vocês, já vamos ter atualizações em referente aos protótipos, que nós vamos ter novos protótipos, né? Isso aqui vai ser muito legal. E esse balanceamento, galera, é pra melhorar a nossa defesa ou é pra piorar? Uma das duas coisas aí vai acontecer, meu filho. Mas os protótipos, galera, o nível 1, nós sabemos que todos os protótipos eles têm 7 dias, mas vai ter uma alteração. No nível 1, ele vai baixar para 5 dias, galera, 5 dias. O nível 2, ele não vai ter alterações, ele vai ficar com 7 dias. E o nível 3, galera, de 7 dias ele vai ficar com 9 dias. Isso aqui vai ser muito legal, galera. Mas nós temos um pequeno problema aqui, galera. Nós temos um pequeno problema. Olha só o que pode acontecer aqui, meu filho. Ah, pode não. Eu acredito que vai acontecer, né? Tá dizendo assim, galera, as defesas de protótipos agora serão executadas em um ciclo semanal. De 6 defesas de protótipos diferentes por vez. Então, provavelmente, galera, se entrar no ciclo, você não vai poder colocar o escudo na tua ilha. É uma semana se levando porrada de guerreiro a rodo, galera. Claro, vai ter os outros protótipos, tal, os novos, que vão vir mais cara. Fica ligado, esse negócio aqui vai dar o que falar. Isso aqui vai dar o que falar. Eu já tô ouvindo vocês falando. Eu já tô ouvindo. Aguarde, meu filho, aguarde, vamos deixar as coisas acontecer. Olha só, galera, rajada de choque. A rajada de choque, nós sabemos que ela é pisuda, galera. Ela é pra tanque, ela é muito top, canhão da perdição também. Mas rajada de choque, ela vai ter o alcance reduzido, galera. Então aquele alcance enorme, enorme, assim, que ela tem, então vai ser reduzido. Tiros antes da recarga também serão reduzidos, galera. De 40 para 30, né? Tempo de recarregamento aumentado. Esse aqui é um problema. É recarregar, né? De 2 segundos para 2 segundos e meio. Então isso aqui já, pelo amor de Deus, né? Mexeram no tempo de carregamento. Agora, galera, velocidade dos projéteis foi aumentado. De 2.400 para 3.000. Então ficou top. Tropas de... os Proto Troops. Galera, antes eles entravam de graça, você treinava eles, pronto, tava pronto, meu filho. Agora eles vão ter um tempo de treinamento aumentado em 24 minutos. Então isso quer dizer o quê? Que provavelmente eles vão entrar no laboratório. Se não ele entrar no laboratório, vai ficar lá na comerciante, como é sempre, de você comprar ele, galera. Mas em si ele vai ter 24 minutos para treinar, beleza? Agora quem tem reservas infinitas aí, meu filho, vai ficar pronto na hora de qualquer jeito. O Laser Tron, galera, ele vai aumentar o alcance dele. Isso aqui é muito top. E o tempo de carregamento dele foi reduzido, galera. De 3,9 segundos para 1,2 segundos. Cara, vai disparar muito mais rápido, galera. Isso aqui vai ser muito legal. E aqui também, galera, o nosso amigo aqui, o Critter Cannon, que é o canhão de criaturas, ele vai ter um aumento de criaturas disparados de 2 criaturas extras por tiro e por nível também, tá? Então isso aqui vai ser legal. Quem gostou dessa tropa, show de bola. Chuva letal não tem alteração porque ela já é pisuda pra caramba, já é apelona, meu filho. Então não precisa mexer nela não. Aqui agora, galera, nós temos o incendiário. O incendiário, cara, quem gosta de atacar de incendiário, isso aqui ficou legal. Vai ajudar bastante. Energia para desembarcar reduzida de 12 para 10, galera. Energia reduzida para 10. Então são 2 pontos aí que ganhamos nessa brincadeira. E nós sabemos que antes era 96, mano. 96 para você desembarcar, né? Agora nós temos aqui o Bullet, galera. O Super Bullet. Olha só, galera, o que vai acontecer. Mano, isso aqui, ó, é um problema para muitos, né, que ataca com o Super Bullet. Então veja só,
a bebida energética, galera, ela vai ter uma redução de 6 segundos para 4 segundos. Cara, já foi ruim aí. Provocação, galera. Ela tem um alcance hoje de 12 quadrados, então aproveita antes da atualização, tá? Porque vai baixar para 6, galera. Eita, olha a kriptonita, olha, banho de kriptonita a rodo em cima do coitado, galera. Então, de 12 para 6, caiu para metade, mano, para metade. Ele foi nerfado bonito, mano. E agora aqui a redução de dano, galera, também vai cair para 20%, galera, 20%. Então essa redução de dano de 20% aí, meu Deus do céu. Coitado quem ataca com o Cobra, porque está sendo o herói mais usado, galera, mais usado tanto em operação quanto em base, cara. Mas fica ligado que esse foi o primeiro sneak peek, mas pro final de semana, galera, vai vir mais novidades aí pra nós do que vai acontecer na próxima atualização. Vai vir novos sneak peeks, beleza? E acredito muito que dia 26, segunda-feira, a atualização estará no teu celular, né? Então, cruze os dedos, faz seguinho, faz qualquer coisa aí, menos, né? É isso aí. Mas pra gente ganhar essa atualização o mais rápido possível, meu filho, beleza? Ficamos por aqui, galera. Um abraço a todos e não chorem. Aceitem que dói muito, beleza? Um abraço a todos e...